esta bela vila, outrora cidade, foi um importante porto fluvial e mercantil, desde o início do século II até meados do século passado. Mértola tem uma forte tradição vitivinícola de longa data, que remonta ao período do Império Romano. Portanto, daqui saíam para Roma diversos produtos, incluindo as famosas ânforas de vinho da região. É esta memória cultural e esta tradição que nós pretendemos revitalizar com os nossos vinhos de escola. Aqui nos encontramos no ponto mais alto da Herdade de Valdevora, são 550 hectares de terra, integrados no Parque Natural do Val do Guadiana. A propriedade é marcada por um terreno de ondulação generosa, vegetação autóctone e, claro, pelo Guadiana que serpenteia a propriedade. O limpar das chepas à vindima no final do ciclo é longo trabalho de campo. É preciso fertilizar a terra, prevenir e tratar das doenças, regar, podar e, no final, vindimar. É necessário ainda uma monitorização contínua, um registro e uma análise dos resultados para colher o melhor fruto no melhor momento. É desta azáfama que todos os anos nascem os vinhos de escória. Estamos na vinha da Herdade de Valdevora. Esta vinha está plantada em solos agrestes, xistosos e pouco férteis. Esta condição de terroir permite-nos obter vinhos com muita estrutura e boa concentração. Aliado ao facto de estarmos muito próximos do rio Guadiana, o que nos concede uma frescura e uma acidez que é muito importante no equilíbrio final do vinho. Os vinhos de Escórdia procuram afirmar estas características das terras negras. Na adega, o objetivo é este, cada vez intervencionar menos os vinhos, de forma a potenciar estas características, de forma a que cada garrafa transmita esta origem. São vinhos com álcool, não vamos contrariar porque é aquilo que as condições do meio dão e é aquilo que nós queremos, sobretudo, transmitir nos vinhos, que sejam vinhos que nos, de facto, nos façam viajar àquela zona, àquele pequeno território do país. E, portanto, não desvirtuar isto, não intervencionar excessivamente isto e respeitarmos muito esta questão. Os vinhos de Escórdia são jovens, não só pela idade do projeto, mas também pela paixão e energia com que o abraçamos. É este o nosso espírito, ser curiosos, procurar, investigar, trabalhar e melhorar sempre. As conversas animadas à volta da mesa e a disputa dos argumentos levam a que a discórdia tenha sempre concórdia. Haja muita discórdia. Nossa!
Sem qualquer história.